Oi, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith e seja bem-vindo ao meu canal Tempo em Fã, fã de filmes, séries, notícias. O filme aparece na sessão da tarde, A Bússola de Ouro. Esse filme é do Reino Unido e dos Estados Unidos. Esse filme é de 2007. Esse filme é baseado no Not Like Philip Pullman. No elenco tem a Nicole Kidman, muito famosa por vários filmes. Nicole Kidman. Esse filme é um gênero ação, aventura e fábula. Esse filme tem um orçamento de 180 milhões. Arrecadou 372 milhões. A Bússola de Ouro. O filme vai passar na sessão da tarde. O nome original do filme é The Ghost Companies. O nome original em inglês do filme. O nome do filme em Portugal, A Bússola Dourada. Esse filme ganhou o Oscar de Melhores Efeitos Visuais e foi indicado ao Melhor Direção de Arte. Esse filme, como eu falei, é baseado no livro de Not Life, o primeiro volume da trilogia Hitchhak Matraus Philip Pullman. Esse filme tem um índice de aprovação de 42% no site Hot Tomatoes, no site de crítica. Aqui é o canal de notícias de filmes, seja bem-vindo ao Tempo e Fã, fãs de filmes e séries. Tchau!